Nós aí saindo do prato, da preta. Feminine Movie também é carnaval, viu? Vamos já pro final do bloco. É, bloco estilo metrô do... Não, quero pro bloco! Nova América. Não, vou pra três blocos aí, só sair daqui com três blocos. Bom, vamos ver aí se até quarta-feira, né, os nossos vídeos aí, vai ter mais algum bloco que a gente vai conseguir filmar, tirar foto. Porque sabe como é que é aqui no Rio, né? É complicado. Então, galera, já não se esquece, já se inscreva aqui no nosso canal e ative também o sininho, que daqui a pouco a gente tá de volta. Agora nós estamos aqui no Santos Dumont, ao qual eu falei com vocês que em março vai ter assim uma novidade, né? Agora a Vanessa aqui, estamos aqui no Santos Dumont, para ela conhecer aqui o aeroporto, ao qual em março a gente vai estar fazendo uma viagem, atravessando a rua aqui, boladão. E... a gente vai fazer, de repente, algumas filmagens aqui dentro. Vamos ver como é que ela vai se sentir aqui dentro. Gente, tenho certeza que vai dar certo. Faltam 22 dias e já tô aqui tensa. Passou ali rapidão. Não dá certo, viu? Caraca, não vai dar. Não, eu tô falando. Eu vou passar mal. Eu já tô passando mal. Caraca, meu. Hoje a gente desceu mesmo de VLT? VLT foi pra lá. Foi. Bom, agora a gente aqui tá saindo do aeroporto. É bom que... a Vanessa matou a curiosidade, como você pode ver aí nas imagens aí que eu coloquei aí. Eu tô com mais medo agora, agora fudeu de vez. É bom que eu tirei a dúvida com relação à parte do embarque. Não. Que eu precisava saber se tinha que trazer algum tipo de documentação. Porque faz muito tempo que eu não viajo de avião. Se fosse ontem, né, que eu viajasse. Mas é bom que eu tirei essa dúvida e tal. E a Vanessa matou a curiosidade, né? Piorou, gente. Eu só acho que piorou. Matou a curiosidade. Eu dei falta de ar dentro do aeroporto. Agora um solzinho aqui. Bom, galera, então não se esqueça, se inscreva no nosso canal porque vai ter aí essa viagem aí em março. E até o próximo vídeo. Valeu!